Bom, acho que é isso aí, hein? Poupa, acho que é isso, hein, mano? Tá de volta. Cara aí. De óculos. Estão aí. O cara de óculos, nariz e bigode. O cara de óculos, nariz e bigode. E aí, seus película quebrada, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13, motherfuck. Vai começar aqui um react boladão, trazendo aí PTK Big Carter Ecologic, capa do meu celular, edit by Jin Kwang. E o Bubba J vai reagir com nós aí. Salve, família. Tamo aí, daquele jeitão. Vamos ver esse som aí. Big Carter brabo, Ecologic brabo, PTK não conheço ainda, mas vamos ver agora, tá ligado? PTK é monstro também, você vai vamos ver aí. Cachorro, vamos ver como é que vai estar esse movimento aqui. Estamos testando aí, tanto iluminação quanto o posicionamento aqui, certo? Pra gente fazer da melhor forma pra vocês, o movimento hip hop tem que acontecer daquela maneira. Existir um cenário top, daquele jeito que top que tem que acontecer, acontecendo, sempre acontecido. E tamo nós. Tamo nós. Tamo nós daquele jeito. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder nenhuma novidade aí, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais que o bagulho acontece. E vamos pra cima aí, já deixando um alto para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert. Vai aparecer aqui no meio, Poupa Chey. Um, dois, Robert. Três e... 7 horas e 39 minutos da noite. Capa do meu celular. Tava o nome ali ao invés de cidade, tá ligado? Asfalto Record. Asfalto Rec. Baby, esperando você já faz tempo. Já rimava no meu pensamento. Sua foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu telefone. Minha DM tá sempre lotada. Sua mensagem eu não vejo. Só os casais, tá vendo? Sua foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu celular. Dizem que assim é pra vida inteira. A vida inteira é pequena perto de você. Vou viajar pelo mundo inteiro, mas o mundo é pequeno pro nosso rolê. É, da hora. Nossa lag mexe no meu dance, acabei de fazer. Quando você dança, minha vista não cansa. Para o tempo negro, não sei o que dizer. Eu e você, a nossa TV. É o quintal na Bahia assistindo as crianças correr. Eu e você, nossa TV. Essa vista, mano. É o quintal na Bahia assistindo as crianças correr. Cara dele, mano. Baby, esperando você já faz tempo. Rimava no meu pensamento. Tem a letra ali, hein, mano. Mais linda de lace no espelho é a capa do meu telefone. E a GM tá sempre lotada. Melodia, olha isso. Nossa, essa transição aí. Sua foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu celular. Desculpa, eu não sei se eu posso te ver. Depois que eu não saio de casa. O mundo é pequeno, nosso rolê. Só cabe foguete da NASA. Você tá um tempo no meu pensamento, sempre lembro da tua risada. Baby, cresci nessa selva de pedra e eles me chamam de Mufasa. Tá preocupada, começa a ligar pro celular. Atendo pra ouvir você falar. Muitas coordenadas que eu fujo daqui pra te encontrar. Eu não sou Steve, universo, mas você é minha pérola. Correndo muito, trabalhando muito, só pra comer, baby, dentro de um Jaguar. Ela me disse que quer sentar com tudo, preparo meu colo pra ela rebolar. Baby, eu posso até fazer um dilúvio se você disser que quer se molhar. Pensando em você, querendo te ver, preciso esperar a pandemia passar. Baby, esperando você a pandemia passar. É isso, pandemia da pensamento. Sua foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu telefone. Muito foda, mano. Tá sempre lotada. Sua mensagem não. Que melodia, caramba, hein, mano? Eita, prela, Poupa Chey. O bagulho foi tão pedaço que é por isso que a película tava quebrada a ali, mano. A película quebrou justamente pelo som, mano. Aí, que é isso? Aí, você também arregaçou, hein, esse mano. Esse instrumental aí não dá, mano. Essa nossa, mixagem, mano. As vozes estão muito limpas também. Bichinha gostei brabíssimo, muito, mano. Brabíssimo. Brabo demais. E o videoclipe aí, você viu, mano? Faz foto dos casal. Acho que foi uma parada meio quarentena, né? Manda vídeo de casal pra todo mundo. Pode crer, todo mundo mandou, pá, mano. Nossa, chegou e desenrolou ali. Quem editou também fez umas transições. Umas paisagens, não sei se é a pessoa que editou, gravou as paisagens, mas eu acho que não, eu acho que não, mas imagens das paisagens foram muito bem escolhidas de qualquer jeito, né? Pô, de qualquer forma, mesmo se foi ele, se que não fez foi ou ele, não, mas foi, mano, muito bem colocado. Cabuloso demais, edit by Jin Kwang. Edit deve ser tipo ele pegou só e editou, tá ligado? É o editor, é Jin Kwang. É, não, mas senão estaria videoclipe, tá, com as imagens dele, mas não é a imagem dele. É, não tem o shot, né? É, isso, exatamente, não tem o shot by
Jin Kwang, é só o edit mesmo, então acreditamos aí que ele pegou as imagens, tipo, da internet, somou aí com as dos conhecidos, muito zica. E parabéns, mano, colocou da hora sobre... É, mano, as transições, mano, teve uma lá daquela paisagem que você falou, pro mar azul, assim, o bagulho fez... peixe, né? Mano, ficou da hora. Enrolou, pesado demais. Pesadão. Fumaça ativa. Tá? E esse refrão aí do PTK, mano, caramba, melodia... Tem que beber água. E esse refrão aí, mano, do PTK ficou, mano, muito sinistro com essa melodia e o esquema de rima que ele fez aí, mano. Foi bem sinistro, porque ele fala aí a sua foto. Ó, foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu telefone. Tipo, ele faz esse flow indo e voltando assim, ó. Que da hora, mano. Mano, muito foda, chapei de verdade, irmão. E o flow que ele fez também ali, mano, nossa, ele mandou umas rimas internas, tá ligado? Quando você dança, minha vista não cansa. Achei bem pesado isso aí, mano. Chegou. Quebrou, mano. Brabíssimo. Flowzinho também, mano. Mano, essa do refrão aí ficou bala. Aí mais aceleradinho ali, mano. Depois veio Big Carter também, mano, com flowzinho e várias técnicas boladas ali, mano. Várias analogias, comparação. Vamos falar de uma aí, se liga aqui, ó. Sua foto mais linda de lace no espelho é a capa do meu telefone. Baby, eu cresci nessa selva de pedra, eles me chamam de Mufasa, mano. Ixi, essa daí é sinistro, tipo o rei, né, mano? O rei leão, pá. Essa é a referência principal, bem sinistro aí também. E pra eles se verem, precisa esperar a pandemia passar, né, mano? Porque esse é o rei. Ou senão de máscara, 1 metro de distância. De máscara, 1 metro de distância e comunicação é desse jeito aí, certo? Beatzão do Ecologic, mano, sem palavras, muito bem mixado, dropzão. Absurdo, mano. Mano, ele sempre quebra o Ecológico, né, mano? Sempre quebra, um dos melhores produtores do Brasil. Todos os beats que eu vejo dele, eu falo que, mano, muito foda. Arregaçando. Eu curto, e é isso, mano. Aí, família. Essas daí são as nossas considerações, certo, mano? Deixa aí esse convite bolado aí pra você. E lá daquele fortalece lá, ó. PTK, Big Carter, Ecológico e capa do meu celular. Certo? Sonzeira pesado, mano. Hitzão, refrãozada. Nossa senhora, o bagulho sinistro mesmo, certo? Bobadinho, dá um salve na rapaziada aí. Você é louco, parabéns aí pra todo mundo que tá envolvido no som, Ecologic, Big Carter, PTK. Ficou brabo de verdade. E é isso, muito louco. E tamo junto, rapaziada. Tamo aí de novo aí novamente. Daquele jeito tamo nós. Daquele jeito tem que ser sempre. Tamo nós, daquele pique lá, deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal pra você não perder nenhuma novidade, você manda foca. Segue a gente aí nas redes sociais aí, que o bagulho é louco. E vamos pra cima que essa testa tá brilhando, hein, meu irmão? Olha isso aqui, mano. Testa de lustramóveis. Brilhosa, passar um lustramóveis aqui. Né, não? Um pouco no nariz também, porque tá brilhando também, o bagulho é louco. Certo? Em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, é nóis!